Olá, noveleiros, tudo bem? Vamos ver agora o que vai acontecer nos próximos capítulos da novela Novo Mundo e a seguir, capítulo de quinta-feira, 11 de junho. Dom Pedro descerá até as masmorras do reino pessoalmente para libertar Joaquim, mas desistirá quando ele voltar a falar que Domitila e Thomas são cúmplices. Antes de continuarmos, por favor, clique em gostei. E se ainda não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho. Joaquim será preso injustamente pela morte de Elvira. Tudo não passou de uma armação do marido de Ana. Dom Pedro e Bonifácio surpreenderão Joaquim com uma visita. Fico muito feliz que vocês tenham vindo. Sei que o príncipe não anda muito satisfeito com as coisas que eu tenho dito. Quero que saiba que eu considero o senhor como um irmão e ao Bonifácio como um grande amigo. Por isso, eu espero que vocês não acreditem que eu tenha sido capaz de matar Elvira. O pai de Quinzinho não se conforma com a acusação injusta e acaba falando demais. Príncipe, sabe que eu tenho investigado Thomas. Mas não vai dizer que foi ele, dirá Dom Pedro, insatisfeito com o rumo da conversa. Mas foi ele. Foi ele. Eu tenho quase certeza que foi ele. Só pode ter sido. Ele descobriu que a Elvira estava na corte, foi aí que se tornaram cúmplices. Alugaram o Quinzinho para se passar por meu filho. E agora o Thomas está fazendo o mesmo com Vossa Alteza. O marido da princesa não gosta do que houve. Mas como assim? Onde queres chegar? Príncipe, Thomas colocou Domitila no caminho do senhor. Pedro o corta e diz: Olha, eu estou aqui para lhe ajudar, não para ouvir vossas mentiras, dirá o marido de Leopoldina se virando para ir embora. Mas é verdade. Eu estava tentando provar a ligação entre Thomas e Domitila, mas eu descobri algo muito pior. Chega, Joaquim, eu não vou permitir que fale mal de Domitila. Esbravejará o amante da vilã antes de ir embora, o abandonando na prisão. Viu o que fez? Está satisfeito? Reclamará Bonifácio. As cenas estão previstas para irem ao ar dia 15 de junho. E no capítulo desta quinta, 11 de junho, Ana pergunta a Thomas o que ele quer dela. Sua devoção total e absoluta. Pare já com essa investigação. Seja apenas a bela esposa com quem me casei. Comporte-se como uma dona de casa, dirá ele. Depois de tudo que você falou sobre meu pai, sobre mim, sobre Joaquim, acha que vai ganhar o quê me ameaçando? Questionará Ana. Thomas continua as ameaças e diz que a partir de agora ele vai ler tudo que a esposa escreve para ver se não há nada que o desagrade. Ana se revolta. Eu não vou fazer nada disso, dirá ela, se levantando da mesa. A escritora, num ato de fúria, pegará uma taça de vinho e jogará no vilão. Puxará a toalha da mesa, derrubando tudo no chão antes de sair correndo escada acima. Thomas a alcançará, pegará a esposa pelos cabelos e fará a benção de jogá-la de cima do pavimento. Você não pode. Você precisa de mim. Você precisa de alguma coisa que pertencia ao meu pai. Me solte, Thomas, dirá a professora. Você tem razão. Você não corre risco. Já a bastardinha, filha do Joaquim, dirá o vilão correndo para o quarto de Vitória. Ana corre atrás, mas ele fecha a porta antes que ela o alcance. A mulher vai chorar e implorar para que o marido abra a porta. Thomas passará a noite trancafiado no quarto da menina. Ana passará a noite sentada na porta do quarto. Na manhã seguinte, ele deixa a esposa entrar e ver a filha, mas a ameaça dizendo que ela não conte nada a ninguém, nada do que aconteceu, e avisa que colocou guardas para vigiá-la dia e noite. Nesse mesmo capítulo, Tiara e Ferdinando vão juntos ao palácio visitar Leopoldina. Amália recebe a visita de Cecília. Ana envia um bilhete para Joaquim encontrá-la. A intenção dela é visitar o amado com a ajuda de Lil, mas o plano dará errado e quem aparece no local combinado será Thomas. Fiz um vídeo sobre isso. Para vê-lo, clique no link que aparecerá na tela. Beijos e até o próximo vídeo. Quer saber tudo sobre sua novela? Basta clicar em gostei. Fazendo isso, o YouTube lhe avisa todas as vezes que houver um vídeo novo. E se ainda não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho.